Aqui já tá aí. Essa daqui, ó. Você já sabia dessa? Não. Você viu um ninho para boiar, tem uma beira na vida. Viu o quê? Um ninho. Esse ninho só faz beira de Europa. Já é. Não é não. Cadê o boné? Depois você aperta o pau. Olha aqui agora. Deixa eu ver se é igual. Vê a banda dele. Bora. Pode cortar no meio? Não. Mata fechada. Já foi lá uma vez. O buraco tá tudo, rapaz?